prêmio. Essa autoridade está entregando o prêmio certificado no final do certificado. Agora vamos todo mundo tirar uma foto com essa turma. Enquanto isso, o professor Alex já vai posicionando os seus alunos. Isso. Cuidado, menino! Minha pessoa passeada!
obrigado, a gente tira a favor do conjunto deles. Estamos encerrando o nosso evento, estamos chegando ao nosso evento, mas o momento é que eu vim. Yeah.
E agora, eu gostaria, a Bruna também vem acompanhando, o João, eles já gostam de mim, Bruno, irmã de Bruno, mestre Bruno, esse. E agora, gostaria de convidar os caras que estão comigo nessa caminhada, né? Ele tem também desenvolvido as coisas bem diferentes, a maior turma que hoje pegou, né? Pós a mandinha, a turma dele, a professora dele, a cara. No momento ele quer falar, mas obrigado mesmo. Aqui no serviço convence, sou eu com a turma menor e ele com a turma maior, não só em idade, tá bom, mas também em quantidade, né? E ali estava o pessoal aí lá, o corpo e o documento. Minha garotada da Copa Movimento que está aqui também presente no meio. A todos vocês gostaria de chamar aqui na frente também três pessoas, né, essenciais para esse momento. Primeiramente, Maia, é uma das representadoras do é isso, então essa equipe que veio, a equipe de serviço de convênio, todos esses que vieram acompanhar, vieram apresentar, vieram participar, colaborar, limitar as autoridades, que agora eu não tenho como, tem algumas pessoas que eu preciso, né, fazer algumas resistências. Agora, antes de mais nada, eu queria chamar aqui meu mestre, né, de capoeira, que todo mundo deu várias oportunidades. E inglês, né? Não só nesse momento, mas vários outros momentos da minha vida como capoeirista com você. Então, presidente do Grupo Padrão de Ouro do Piauí, Madison, com certeza do Santos Marcelar, Madison. É vídeo, é? Alô, mestre tribuno, seu canal vai bombar hoje, você tá com 3 milhões de seguidores, vai pra 9 milhões. Aqui, ó. Ela que foi júri da beleza rara, ela tava bela, já tirou roupa, né? Da beleza mesmo. Eu tava muito bonita, muito arrumada, mas já tirou a roupa e tal. Coloquei o uniforme. Valtinho, Valtinho, Valtinho. Vamos fazer com entrega de para que vocês podem ver que ele possa ver, para vocês verem lendário, né? Fala galera, beleza? Pessoal, estamos aqui, ó. Estamos indo para casa. A máquina aí. Nossas coisas. A gente está indo para casa, galera, agora. A gente está vindo de Castelo. Né? Teve um evento lá em São José do Piauí. São José do Piauí, é São José, bem que eu tô. Em Juazeiro do Piauí. E aqui estamos nós. É.
caras pegando. Tu é doido, os caras pegando. Fazendo competição aí. Pra ver quem ganha. Ah, o menino ali desistiu o segundo da curva. Olha o pano aqui. Eu botei esse paninho aqui pra não queimar a minha mão. É isso, galera. Chegar em casa, a gente se vê, né? Bora.